Ninguém bate em árvores sem frutos, não dá vida, frutos. Não, ninguém joga árvore em pedras sem vida, árvore. Vamos jogar então, gente. Death's Door. Joguinho novo. Da Devolver. Devolver é coisa boa. Sempre tem alguma coisa boa. Então vamos dar uma conferida, mano. Bora lá. Iniciar. Corvinho Souls. Próxima parada. É a Sheila, a motorista de ônibus. Próxima parada. Sede do Comitê dos Ceifadores. Ponto final. Gente, é o Corvinho. Bonitinho. A gente tá no Comitê dos Ceifadores. Onde que entra? Pra cá mesmo? Pra cá? Meio vazio, né? Ixi, foi mal, entrei com arma. Oi. Sim, tudo em ordem, pode passar, chapa. É o Chico. Beleza, Chico. Não parece tudo em ordem não, mano. Nem vi que tinha alguém ali. Câmara das Portas, sede do Comitê dos Ceifadores. Ok. Tem mais gente aqui. Oi. É melhor você ir nessa. Não vai querer se atrasar, não é? Mas pra onde é que eu tenho que ir, queridão? Pra direita ou pra esquerda? Ah, é aqui mesmo. Assis, o assistente. Assis, o assistente. Nossa. Ora, ora, ora. Olha só quem apareceu pra trabalhar. Nada de ajuda pra você. Porque, como dizem, quem cedo madruga... Enfim. Bem, é seu dia de sorte. Eu tenho uma alma pra você ceifar. E não é qualquer alma. É uma alma gigante. Imagine a comissão de uma dessas. Espero que não tenha esquecido seu treinamento. Muita atenção, porque almas gigantes não costumam ir em paz. Sua porta vai surgir agora. É tipo o Loki, mano. Olha lá a porta lá. Ixi. Apareceu. Com uma alma desse tamanho, talvez você consiga até tirar uma folga. Mas lembre-se, a porta vai continuar aberta até você retornar com a sua alma designada. Enquanto sua porta estiver aberta, você será mortal e envelhecerá. Então seja breve. Doido. Ceifar almas para controlar as portas só para podermos ceifar mais almas e o ciclo se repete eternamente. Como uma engrenagem e uma máquina, não é? Enfim, vá indo nessa e tome cuidado. Se você morrer, a papelada vai ser enorme. E eu não tenho tempo pra isso. Aqui, a gente tá num mundo em que a gente não envelhece, nem morre, nem nada. Mas quando a gente entra nessas portas pra ceifar as almas, a gente envelhece. E a gente morre. Então vamos entrar na porta. Arvoredo dos Espíritos. Ok. Pressione A pra rolar. Show. O que é esse bichinho aqui? Eu tenho que bater nele? Ai. Que isso? Um alface que anda? Não entendi. Ele me bate? Sai, alface! Corre daqui. Cortei. Abriu lá. O que houve em KFX? Biabel 100 bits, você não pode mandar mensagem no chat. Ah, porque você tem um tempo que tem que estar seguindo o canal, né? Pode crer. Faz parte, é bom. Vai observando, vai observando. Que isso? Essa galera aqui atrás de mim, velho. LT. Sai daqui, gente. LT por quê? A e o B. Ok. Só tem esses cogumelos aqui, vai que eu ganho alguma coisa, não sei. Bater no outro cubinho. É só um atalho só. Tá bom. Rolei. A alma que a gente veio ceifar. Espírito demoníaco da floresta. Ok. Toma! Espírito demoníaco da floresta. Ai. Onde que tá a vida dele? Acabou minha flecha. Caraca, tô tomando um pau. Virou uma Beyblade, mano. Você tá maluco?
Caraca, que porra é essa, irmão? Vai. Corta a perna. Uma já foi. Outra foi. Sai. Começou. Vai vir. Ai, posso tomar um tapa. Pulou. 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 Lá vai, vai. A Beyblade voadora, acho que eu não consigo fazer nada. Não. Não. Eu tenho que dar soco pra conseguir flecha. Ah, sacanagem. Já ficou bamba pra um lado. Vai bambear pro outro. Bambeou pro outro. Nice, nice. Ai. Vai girar, vem a Beyblade. Não morre, não. Tô aqui. Pô, é bem fluido a gameplay, mano. Toma dano assim? Toma. Ela tá ficando cada vez mais rachada, eu acho. Para de girar, desgraça. Aí, foi, chat. Conseguimos. Calma grande, hein? Ele ficou muito feliz, olha lá. Aí abre a porta de volta. Oxi! Oxi! Pegou um corvão brabo, mano. Usa alface. Sem almas, acho que é isso. O que são esses alfaces aqui, mano? Esses são meus amiguinhos, achei que eles me batiam. O que aconteceu aqui? Posso entrar nessa porta misteriosa? Vou entrar, gente. Tchau, viu? Obrigado pela ajuda aí. Os alfaces são do bem. Cadê o corvão, gigante? Cemitério perdido, região proibido. Proibida. Bater aqui. Acho esse jogo é muito bonito, mano. Olha lá o corvão. Ei, tá aqui, irmão. Espera por mim aí. Vou usar essa escadinha. Se eu não me engano, o estúdio que fez esse jogo tem duas pessoas trabalhando nele, então... né? Bater nesse rapaz. Legal. Opa. Pedro Husky. Obrigado pelos 5 meses. Muito obrigado. Você vai jogar o Humankind? Talvez. Vamos ver. Kumi. Só o Kumi interessa. Tem que ir lá. Peguei. 100 almas. Você obteve uma massa de energia de almas. Gaste energia de alma em melhorias do ceifador na Câmara das Portas. Valeu, InkFX. Obrigado pelos 100 bits de novo. Só de olho, né? Só de olhinho. Só de olhinho. Tem que pegar uma chave pra destrancar isso aqui. Vou subir aqui. Tinha uns inimigos aqui. Pra cima. Eu não sei onde. Olha, tem uns inimigos ali em cima. Acho que eu tenho que ir pela portinha da esquerda. Ai! Ufa! Achei que eu morri. Será que eu pego fogo? Ah, não dá pra pular. Olha as caixas aqui, ó. A música é boa também. Ah, peguei segredos. O que é isso? Você obteve uma semente da vida. Plante uma dessas em um vaso verde para gerar frutos da alma, que podem ser consumidos para restaurar sua vida. É, velho. Ninguém bate em árvores sem frutos, não dá vida, frutos. Não, ninguém joga árvore em pedra sem vida, árvore. Como é que é a frase do Fall? Não tô conseguindo. Ninguém joga pedra em árvores sem frutos, é isso? É.
Tá, gente, como é que eu pego a chave lá? Não é possível que eu já tô perdido. Ah, eu não vim aqui pra baixo, né? Ah, tá. Ativei. Uai, ativei outra porta? Eu vou subir aqui primeiro. Não, eu vou aqui embaixo primeiro. Não dei de ideia. Ele já vai tomar um pau. Ele não tem cabeça, agora que eu vi. Ele não tem cabeça já. Ô, Pokémon. Matei. Mais dois Pokémon aqui. Ih, me viu. Tomou. Tomou. Ai, daí desbloqueou aqui essa passagem. Que isso? Ai. Ok, ele é grandão, né? E matar mais um aqui. Aqui não abre. Ah, aqui, ó. Posso plantar minha semente aqui, ó. Plantar minha árvore com frutos. E daí eu consumo pra... Ah, que legal. Interessante, mano. Três porradas. Oh, gameplay bem fluidinho, chat. Bem preciso. Aí a chave. Peguei a chave. Antes de subir ali e prosseguir, eu vou voltar lá naquela escada que eu não subi, porque... Eu preciso ver tudo que eu posso. É um corvinho que não voa. Ah, tem outra semente da vida. Da árvore, sem frutos. Peguei. Será que aqui tem escondido? Ah, acho que eles não são desses. É. Vamos voltar lá. Aqui. Eu tenho a chave agora. Pera. Não era aqui a chave? Não, pera. Tinha uma fechadura pra cá, né? Aqui. É aqui a chave. Destranquei. Nice. Vamos subir aqui. Ixi. Eita, o tamanho. Que isso? Uma cara voadora. Pau, tomou um pau. Mais uma porradinha aqui, ó. Ai. Mamei. O Zubat aqui é só um hitzinho de flecha. Ou de coisa. Quando ele gira, ele fica imune ao dano. Cabeça de tabaco, hein. Ai, eu fui pra frente dele. Cara, eu só tô com duas vidas já. Ah, semente de frutos, árvore da vida. Plantei. Vem aqui, rola bosta. Ai. Tomou. Nossa, mas eu dei uma cabeçada no João. Tá aqui, vem aqui. Recuperei a vida toda. Eu gostei dessa mecânica de plantar semente de vida. Ao invés de só pegar. Yes. Subi. Pra que lado? Pô, a gente tá aqui há um tempão. Ele tá envelhecendo um monte, né? Posso quebrar esses caixão? Nossa, tem muito caixão. Pra um lugar que... Ah, aqui tem morte. Ah, um ceifador. É o epitáfio, o coveiro. Meu tempo neste mundo acabou. Oi? Não vai deixar eu passar, não? Porque acabou. Pera. Mas eu tô te dando trabalho. Você é o coveiro e eu sou o ceifador. Eu tô garantindo que você tem emprego, irmão. Não entendi porque o tempo dele acabou aqui. O que eu faço aqui? Eu vim aqui debaixo, né? É. Dá pra eu ir pra lá, né? Não. Ah, calma. Eu não entendi esse Zé Ruela. Vou ter que matar ele? Desceu o cacete nele então, mano. Seu tempo acabou.
Ah, é. Porque eu vim. A gente não trabalha junto, é verdade. Eu só te mato. Infelizmente eu ainda vivo. Perdão. Quem sabe se você tentar me acertar com um ataque mais forte? Ah, ele só aceitou a morte, mano. Com dó dele. Tá. Olha que legal. Não. Ainda estou aqui e continuo vivendo. E se você tentar pegar o impulso? Ah, ceifador. Assim? Desculpe, não é culpa sua. Acontece com qualquer um. Acho que carrego o fardo da vida infinita. Não consigo explicar. Eu já passei incontáveis anos buscando uma resposta. Meu nome é Epitáfio. Eu guardo os túmulos desta montanha sagrada. Ah, se você achar que ganhou mais força, venha tentar me matar de novo. Ok. Um dia eu vou te matar, Epitáfio. Mas até lá nós seremos amigos. Ok? Fica aqui. Pressionar. Aqui jaz um guardião da porta, defensor da ordem e guarida das almas perdidas. Tá bom. Interessante até agora, hein? A arte é muito bonita. Tá, tem que subir ali. Mas não tem escada. Uma passagem pra cá. Outra pra lá, vou entrar aqui primeiro. Vamos subir aqui. Oh, o que que tem lá? Coisa diferente, hein? Ah, olha só, um pacotão de alma. Show de bola. Não consigo rolar por aqui. Ok. Ai. Podia só ter descido, né, campeão? Opa, pra cá. Gente, eu já volto aí. Eu tenho que pegar água, mano. Eu tenho que ir lá pegar a água que chegou. Pera aí, bombona d'água gigantesca. 20 litros nas costas, mano. Só o pico. Bora continuar? Bora, então. Esse joguinho tá da hora. Será que eu tenho que destruir esses cogumelinhos todos? O que é isso? Essa estrutura simples tem uma gêmea. Um segredo está escondido aqui. Tem a ver com a sombra, né? O que diz aqui? Marujo perdido. O que é isso aqui? Tá. Não sei. Robson0107, obrigado pelo Prime, Robson. Muito obrigado. Valeuzão. Onde é que eu vou aí? O que tá escrito aqui? Kumi. É, pra lá mesmo que eu quero ir. Ah, aqui é onde o cara passou. O cara passou aqui. O Corvão Grande. Abre aqui. Ah, foi um checkpoint ali, tá. Zerus TW, obrigado pelo Prime também, valeuzão. Obrigadão, gente, pelo apoio. Atrás do Corvão. Vou ter que quebrar aquela parede ali, né? Mas vai que tem alguma coisa escondida aqui atrás. Sacanagem. Como que não tem nada escondido aqui atrás, mano? Que sacanagem. É uma caverna. Aqui dentro vai ter... Rezar no santuário. Ok. Ô, louco. O santuário antigo oferece um fragmento de cristal de vitalidade. Colete 4 para expandir o limite da sua vitalidade. Aumenta a vida. Tá bom. Bacana, obrigado. Subi. Quebrar aquela paredezinha lá. Pode chamar de capitão, não tem problema não. Como é que eu faço mesmo a rolada? Ai, mano. Mas é meio anormal um pouco. Ué, o que que eu... Não? Como é que eu quebro isso? Não é agora, né? Eu vou voltar aqui em outro momento. Mó da hora, flechado! Recuperamos.
Posso chamar de Lu? Não, aí é só para os mais íntimos, só. Pode chamar de jovem, né? Se quiser me chamar de jovem, fica à vontade, porque até acho que é o termo mais correto pra minha pessoa. E aí, jovem? Tudo bom? Oi, jovem. Nossa, esse ataque aí foi da hora. Uma bala pra cada um aqui, ó. Pá, pá. Ó, gameplay gostosa esse jogo. Posso plantar uma sementinha de árvore com frutos aqui, mano. Não precisava, mas eu posso deixar pra depois, hein. Um dia eu vou voltar e essa árvore vai ter florescido. Que porra é essa? Que isso? Para de sumir! Me enfrente! Au! Deixa quieto, não precisa não. Pera aí. Tomou. Pode mandar mais 8 se quiser. Muito fácil. Au! Uma vez, um dia eu vou voltar naquela árvore ali. Acho que esse dia já chegou. Cadê? Cadê? Morreu. O cara já veio correndo da porta! Árvore com frutos. Nice. Toma. Não para mais. Agora vem 2. Nossa, quase tomei. Cadê? Nossa, desviei no último segundo. Como é que a gameplay é ligeira? Opa, tomei longe. Vou ter que usar os ataques mais fortes. Nossa, tem muita gente aqui. Tá bom. Só foi rolando pra fora. Tem árvore com frutos ainda? Ah, não tem mais. Vou tomar um pau. Ai. Morrendo. Cadê? Aparece. Morre, desgraça. Onde? Nossa, um pouco, mano. Um pintinho de vida. Quer dizer, um corvinho de vida. Tem alguma coisa pra cá? Uma coisa lá pra trás, né? Caminhos inexplorados lá. Deixa eu voltar lá e ver. Alô? Onde que eu não tinha ido? Ah, não sei mais. Pra cá, pra cima? Não, já tinha. Hã? Ah, fui tudo? Eu não lembro mais onde que era. Ah, agora já foi. Foi mais difícil. Essa parte aí já deu uma dificultada, mano. Pra cima. Uma semente da vida, vai. Uma árvorezinha da vida. Por favor. Olha essa alavanca. Aí. Pera, eu plantei alguma árvore da vida aqui? Não, né? Ferrou, deu ruim. Cheguei com 1 de vida no boss fight. Que é isso? O castelo tá andando? Guardião da porta, que legal! Prazer em conhecer você. Ah, não, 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 não. Aí tá sacanagem. Cheguei com 1 de vida aqui, mano. Que é isso? O guardião da porta é uma porta. Bom, isso foi rápido. Opa, pessoal. Cheguei aqui. Nossa, os inimigos respawnam tudo. Mas é óbvio, né? Mas é claro. Eu tenho que ir por cima, né? Eu nem lembro mais o caminho, velho. Morte. Não é nenhum você morreu, é morte. Vim direto ao ponto. O que que eu faço essa alavanca? Já usei ela, aparentemente. Gente, pera, acho que eu fiz o caminho mais longo. Sei lá. Ainda queria explodir aquilo ali. Ah, eu vou só passar, mano. Com licença.
Com licença. Mostra a galera, né? Opa, gente, tudo bom? Opa. Tranquilo, cara, que eu matei tudo isso de inimigo. Com licença, vocês não sabem subir em árvore, né? Porque vocês não têm frutos. Ah, vocês plantaram pra mim, alfacezinhos do bem. Gosto muito de vocês. Oh, oi. Abraço. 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 Ah, tem uma alavanca ali, mano. Tem um monte de alma lá. Tem que ir lá em algum momento. Eu tava testando, chat. Eu não matei ele, ele caiu sozinho. Será que esse bicho aqui, ele voltou, a vida dele recuperou, ou... Ok. Vem então, irmão. Vai, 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 vai. Mira aí teu negocinho, mira, mira teu negocinho. Esse boss é da hora. O design dele. Ai. Tranquilo, tranquilo. Não tem porquê. Ok. 2, 3, 4. Ai. Ai, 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 ele tá usando os dois ao mesmo tempo. Ele tá bem rachado já. Vou levar sua alma. Tá, é castelinho do Beto Carreiro. Ai, passo. Vem, vem. Desvia. Nossa! Nossa! Morreu. Ah, foi fácil. Desmanchou todo. Oxe, ai, caiu na minha cabeça. Oxe, cadê as almas dele? Cogumelo aqui. Acho que esses cogumelos eu ganho hit pro meu arco. Eu ganho munição pro arco. Come. Bom. Apertar o botão do elevador aqui. Ou não, né? Na real. Não sei, pera. Nasce de novo, vai. É isso mesmo. Ruínas altas. O que é esse negócio aqui? Eu quebro esse negócio? Não sei o que eu faço com esse negócio. Não é pra agora, né? É pra depois. Cadê o corvo bombado, mano? Pô, tem uma cova grande ali. O que essa alavanca fez? Tô aqui em cima. Oxe, como é que eu vou ali embaixo pegar aquele negócio? Como é que eu subo ali? Pula, pula. Dá. Posso plantar uma vida aqui. Vou plantar, né? Eu não tenho semente, deixa quieto. Temos uma chave aqui que a gente precisa. Tem uma parte ali que parece ser a principal. Ali tem... Tá, a chave é pra ali. Não parece um lugar bom, né? Nesses jogos, quando é um espaço muito aberto. Ah, olha quem tá aí. O corvão. Por que que ele é tão mais grande? Ah, porque ele envelheceu, né? A gente não envelhece no nosso mundo. Ah, olá, jovem. Me desculpe pelo cascudo, mas eu precisava daquela alma. É o Corvo Cinzento. Sabe, já fui ceifador, assim como você. Anos atrás, minha alma designada fugiu da captura. Foram necessários muitos meses para descobrir... Muitos meses para descobri-la neste local. Minha dicção hoje não tá muito boa. Ao chegar, descobri que ela tinha, de certa forma, passado por esta porta. Inconcebível.
Sabe onde estamos, jovem? Tá falando comigo mesmo, ele tá falando comigo mesmo. Não sei não. Onde é que a gente tá? A porta da morte. Olha, agora eu sei, porque aquela letreiro gigante lá em cima me falou. O fim da linha de toda a vida. Eu pensava que fosse só uma lenda. Como você sabe, todas as portas são energizadas pelas almas. Talvez com uma quantidade monumental de energia, dê até mesmo para abrir esta aqui. Infelizmente, a alma que roubei de você não foi suficiente. Tá? Creio que nossos destinos estejam interligados agora, jovem. Agora que sua tarefa não foi concluída, sua morte se tornou algo inevitável. Porque ele roubou minha alma, né? Sem a alma que agora reside atrás dessa porta, você está preso, assim como eu. Por culpa tua, seu otário! Ainda assim, a sorte ainda pode sorrir para nós. Essas terras malditas ficam ocultas para os ceifadores, de certa forma intocadas pelas leis da natureza. As criaturas aqui conseguem viver muito além de sua longevidade, ficando ainda maiores e mais poderosas. Tá. Conheço três seres nessas ilhas cuja energia de alma combinada poderia nos permitir abrir essa porta. Ao norte vive uma bruxa velha, obcecada em escapar das garras da morte. Além da floresta, ao leste, um rei autoproclamado governa nas ruínas de uma catedral inundada. E, acima da montanha oeste, vive uma fera de incontáveis anos, primitiva e terrível, sem desejos e impulsos. Sinto muitíssimo por ter colocado você nessa, jovem. Mas como minha idade avançada, meu corpo está cansado. Ok. O seu caminho é só seu agora. Aventure-se por essas terras e ceife as almas gigantes. Ou escolha a inércia e sofra o mesmo destino de um velho tolo como eu. Eu tenho que matar ele? Tá na hora dele, né? Ô, velho. Precisa de orientação para onde ir em seguida? Não, seja. Sugiro que vá pro norte. Lá vive uma velha. Tá, eu tenho que ir pro norte. Tá bom. Eu posso matar você? Não, tá bom. Dá uma olhada nessa porta aqui. Deixa eu dar uma conferida nisso aqui. A gente vai ter que fazer escada também, senhor. A gente vai ter que fazer escada pra porta, porque não tem escada. Tá. Então é isso. Eu preciso ir pro norte. Eu imagino que seja pra cá mesmo. Então a gente tem que ir atrás da bruxa velha. Tá bom. Vou usar isso aqui pra ter um atalho. Inclusive, o que, que tem aqui embaixo? Pra onde que vai isso? É aquela torre. Ah, aquela caverna. A gente já foi nessa caverna, mas daí deu respawn em tudo, né? Ah, é verdade, eu perdi todas as minhas almas quando eu morri, mas não recuperei, né? Não, aqui não tá mais aqui. O que tinha ali não tá mais. Tá. Abre o mapa. Como é que eu abro o mapa? Deixa eu ver. Não tem mapa. É no olho. O que tá escrito aqui? Mansão da Bruxa das Urnas. Poxa, é assim pertinho? É aqui mesmo? É logo aqui? Não é possível que seja tão perto? Ixi, a gente entrou na casa dela, mano. É aqui mesmo. Gente, já é pra entrar, já? Tá bom, vou entrar. Ok, meio estranho. Vou pra direita primeiro. Vizinha da porta da morte. Pois é, né? Ela toda tá, tem medo da morte, não sei o quê, tá fugindo da morte, mas daí ela mora do lado da porta ali. Tem medo, mas nem tanto, sabe? Porque... Vem pra esquerda. Almazinha escapando aqui, ó. Ah, eu não perdi as almas, não. Eu tô com 607. Pera, onde é que eu tô? Eu fiquei tonto. Eu voltei pro começo. Tá. Vou pra cá.
Não abriu. Ou já voltou? Não abriu. Tá. Pra cá tinha essa porta. Oxi. Bom, acho que eu não posso, gente. Ir até a bruxa agora. Como é que eu abro aquela alavanca lá? Calma aí que eu vou dar outra olhada. Só pra ter certeza. Pera, esses bichos aqui. A alavanca eu já puxei já. Ah, tem outra alavanca lá. Ah! Droga! Vou ter que dar a volta toda só porque eu... Ok. Aê, foi. Boa. Pegou o elevador pra casa da bruxa, mano. Tá me lembrando do Resident Evil. Tá bom. Umas pétalas de rosa aqui. Ou não, né? Será que a gente já vai... Não. Ah, tá. A gente chegou num mundo mais diferentinho. Fazinho bonito. Vem pra cá. Mais caixa. Não ganhei nada quebrando essas caixas. Nunca tem nada nas caixas. Ou é isso que o jogo quer que eu pense, né? Só consigo passar por esses arbustos? Ah, eu consigo passar, eu consigo me esconder neles. Vai que tem alguma coisa escondida nesses arbustos, eu vou passar dentro de todos que eu ver. Tem um poço aqui. Eu não tô ganhando nada quebrando essas coisas, mas vou quebrar pra garantir. Eu acho que eu só ganho flecha quebrando esses negócios. E se eu cair nessa água eu morro? Putz, e agora? Ah, não dá pra cair. Tá, tem um muro. Fica quieto. Tem um túmulo aqui. Queime suas armas e espalhe a alegria. Queime minhas armas? Oh. É pra isso que serve. Eu posso espalhar lá? Oh. Oh. Interessante, hein? Estamos chegando na mansão dela. Nossa, a trilha sonora é muito boa também. Não. Mas dá pra quebrar. Ah, será? Não, não vai dar. Tá bom. Acho que não é assim mesmo. Dá uma olhada aqui pra trás, né? Vai que tem alguma coisa escondida. Ah, esse jogo não coloca nada escondido nos negócios que não dá pra ver. Triste. Mansão da Bruxa das Urnas. É, aqui no Brasil tá cheio. Olha. Ups. Opa. Tem que testar em algum momento, né, mano? Posso ativar? Verdade, eu tive uma porta dessa lá antes e não entrei. Eu vou entrar. A ver. Ah, será que eu volto lá pro... Ah!
Voltei pra casa? Corvinho! Ah, não. É o Darwin, guardião do repositório. Estou sentindo uma grande presença de energia de alma. Venha cá trocar essas almas para ganhar vantagens em combate. Ah, gostei. E a porta que eu abri, a outra, é essa aqui. Ah, essa aqui é o cemitério perdido. Ah, interessante. Fala. Bem-vindo ao repositório de almas. Gostaria de expandir suas habilidades de combate? Sim. 400 é roubo. Posso expandir força. Uhum. Tenho mais dano com arma corpo a corpo. Posso expandir destreza. Eu ataco com mais rapidez e precisão, né? Eu posso carregar os ataques corpo a corpo a distância com mais rapidez, além de aumentar a velocidade do corpo a corpo. Velocidade. Uhum, uhum, uhum. Velocidade base nas esquivas. Ou magia. Aumenta o dano causado com o feitiço da distância. E agora, mano? Minha mãe mandou eu escolher esse daqui, mas como eu sou teimoso, eu escolhi esse daqui. Pronto, acho que esse é o melhor jeito de decidir alguma coisa. Oh, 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 oh. A Agatha, a secretária. Como você é atrapalhado, meu bem. Pelo visto, você fez uma grande bagunça com sua última tarefa. Não se preocupe, eu dou um jeito na papelada para você. Para isso, vou precisar de formulários complementares. Meu dia de sorte. De nada, viu? Te dei mais trabalho, né? Tranquilo. Quem que é esse rapaz aqui fumando? Puxa, você perdeu sua alma designada. É o Tex. Aí complicou, meu chapa. Os últimos anos têm sido muito tranquilos. São os avanços na medicina ou coisa assim. Imagino. É o maior tédio. Precisamos de uma nova peste, senão vou à falência. Tá bom. Tá bom. Eu posso voltar lá. A porta. Isso aqui não quebra. Eu vou voltar. A risadinha. Bom, eu tô cheio de vida agora. Oi, amiguinhos. Tudo bom? Me sigam. Ou não. Oxe, cabeça de panela. Novo inimigo do Cuphead. Ah, olá, camarada bicudo. É um menino maluquinho, velho. Não é muito comum ver alguém como você por essas ilhas. Imagino que esteja aqui atrás de uma alma. Não a minha, espero eu. De todo modo, creio que nossos caminhos se cruzaram num momento oportuno. Talvez não tenha notado, mas fui amaldiçoado com uma mazela em comum. Pobre de mim. Não me julgue pelo formato da minha cabeça, mas pelo sabor delicioso da sopa dentro dela. Com caldo. Qual o nome? Onde estão meus modos? Muito prazer em conhecê-lo, bicudo. Aparentemente, minha jornada chegou a um impasse. Não consegui superar os obstáculos à frente e destrancar os portões de ferro. Se puder me ajudar a seguir em frente, fico lhe devendo uma e podemos avançar juntos. Olha quem bom caldo. Qual o nome, viu? Tá. Ixi, olha o Cuphead aqui, mano. Cabeça... Pera, ah não. Ah, não, mano. Cabeça de chaleira. Boa. Vivendo e aprendendo. Oxe, os cabeça de vaso. Legal. Uns não tinham cabeça lá, agora esse aqui tem cabeça de vaso. Oi? Oi! Nossa, você... Ok. Ah, tem mais da bruxa. Vai tomar um pau, hein? Nossa! Com uma bala que... Nossa! Eu vou ter que ser na porrada mesmo. Posso plantar aqui? Ou tenho mais semente? Ou não tenho mais? Sai fora. Jardim da Paz. Ah, sim, realmente. Nossa, muita paz aqui. Errei? Nem a pau. Tá de sacanagem. Ah, não. Outra bruxa dessa. Chata demais. Eu não tô usando ataque pesado, mano. Opa, errei um pouquinho. Pronto, eu usei o ataque pesado. Nossa, o ataque pesado é bem pesado mesmo.
Agora eu sei como quebrar aquela porta lá, mano. Se é que tem um vaso lá, não tinha, pelo que eu lembro. Talvez eu tenha que levar. Nice! Ah, ele desviou. Teleportou bem na hora. Vem, vem, vem atrás do pai. Ops, vem atrás. Ops. Ops. Aê. Nice. Da hora. Eu adorei esse jogo também, é muito bom. Por enquanto, né? Vamos ver, mas tá muito interessante. Por enquanto. Vamos ver o que passar do tempo. Já converso contigo. Tá, eu converso agora. Não, pera. Tem coisa aqui pra trás. Eu não vim pra esquerda, né? Ó, minha velocidade base aumentou, mas nem tanto também, né? Ah, tem que trazer o fogo até aqui. Ah, tranquilo. É claro. Me ajuda aí, gente, com a flecha. Foi. Tem que abrir mais pra lá. Oxi. Caceta. Uma porrada. Nice. Pau, tomou. Ai, quase morri. Que fogo! Que da hora! Tava me questionando se dava pra fazer isso. Pra cá. E aí, Lavinin, bom? Jardim da Alegria. Não tem mais semente, né? A alegria seria se eu tivesse chego lá no... Tá, ok. Nice. Nossa, tomou um pau, hein? Cadê? O ataque pesado é muito mais fácil derrotar esse... Esse que se teleporta. Eu consigo ir por aqui até lá naquela bolsinha de almas? Acho que não. Ah, consigo sim. Mas tem mais pra cá, então. Ali, ó. É aquele ali que eu quero ir. Pera. Tem uns lugares no meio do nada ali. Acho que deve ter um teleporte. Esse círculo no chão é algum teleporte, alguma coisa assim. A gente vai ativar. Não dá pra eu chegar lá, né? Ó. É, porque ali dá pra passar por meio, pelo meio daqueles arbustos ali. Você pega o teleporte e vai lá. Eu não tenho ainda essa habilidade. Eu posso encher minha vida. Eu tinha feito uma árvore que tem frutos aqui. Pera aí. O pessoal joga pedra. Pera aí, onde é que tá? Aqui, ó. Vamos lá falar com cabeça de panela. Fascinante! Agora se apresse e acenda a segunda luz. Hã? Pra cá? E segunda luz? Pera, me perdi aí no meio do caminho. O que eu vou fazer? Qual que é a segunda luz? Rapaz, eu me perdi nisso aí, viu? O cidadão, me ajuda aí. Pra onde é que eu tenho que ir? Ele não fala. Uma luz acendeu. Quando foi isso? Pera.
Ah, qual que é a segunda luz? Alguém viu, gente? Onde que é a segunda luz que eu não vi? Não consigo passar por aqui. Pra cá? Ah, pera. Ah. Consegui. Bravo, agora podemos seguir em frente, fiel companheiro. Mas primeiro merecemos uma pausa. Venha, sente-se comigo por um tempo. Tudo bem. Como mencionei, quando nos encontramos, minha aparência não foi sempre a de um utensílio de cozinha. Esta maldição estranha foi lançada sobre mim pela senhora que reside na mansão além desses jardins frondosos. Imagino que esteja aqui por causa dela, não? A alma dela deve estar vultosa e madura para ceifar devido à extensão sobrenatural de sua longevidade. Não desejo mais nada, senão confrontar a velha bruxa de novo e solicitar que desfaça seu encantamento cerâmico e devolva meu charme de sempre. Eu era um colírio para os olhos, sabe? Ixi, ele era colírio, mano. Tá capricho. Vai uma sopa? Não, obrigado. Não? Que seja, vamos avançar mais uma vez. Como é que ele enxerga? Ele é uma panela.